E aí galera, tudo muito alto? Eu sou o DB, tudo bem com vocês? Comigo tudo muito ótimo. Deixa eu passar desse caminhão que tá fazendo um barulhinho aqui. Caminhão de carne, deixa eu ver se é. É de coisas refrigeradas. Então, tudo ótimo com vocês aí galera. No centro de Boston, em resolver um problema, trouxe vocês comigo. Muito obrigado aí pelos views do vídeo do vlog da segunda-feira. Vi também que o vlog que está rolando hoje, terça-feira, está sendo muito bem acessado. Ontem estava fazendo 14, hoje já está fazendo 4. Está frio e eu vou ficar andando por aqui até a hora da reunião. Está nublado o tempo, espero só que não chova. Que a gente vai fazer algumas imagens legais por aqui. Galera, estou muito satisfeito com a coisa que está acontecendo. Seguinte, muita gente está me mandando os e-mails e está agradecendo por eu ter indicado a Help, porque eles estão conseguindo visto. Fico muito, muito grato mesmo pela confiança e também a satisfação de estar podendo ajudar vocês com uma coisa concreta, né, gente? Porque melhor do que eu ficar respondendo perguntas que eu não consigo responder, tirando dúvidas que eu não posso tirá-las e posso até encher vocês mais de dúvidas ainda. Então eu preferi trazer alguém, como a doutora Marta, que realmente conhece do assunto e que poderia, que pode, né gente? Não poderia não, que pode nos ajudar e tá ajudando muita gente que tá entrando em contato com ela. A galera tá muito satisfeita. Eu vou até ver se eu trago na live alguém para dar o testemunho, porque eu recebo áudios no celular. Pô, é muito bacana isso. Eu agradeço também de coração a doutora Marta por estar tratando vocês aí com totalmente profissional, sendo uma pessoa totalmente profissional, mas ao mesmo tempo tratando todo mundo muito bem, que todo mundo diz, ó, é muito atenciosa, é muito atenciosa, tira todas as dúvidas e costuma nos dizer, ó, segue esse passo, segue aquele outro, porque é isso que é importante, galera. É ter essa atenção, não só preencher o formulário, e sim você ter uma assessoria completa até a hora de tirar seu visto. Chop, chop, run along, be our work while we sing a song. Começou a cair uma garoa, de leve, frio. Procurar algum canto para se abrigar. Vamos lá comigo. Working's wrong, we work until the daylight's gone, we do. Even when it's bloody hell, we work until the dinner bell, we work until our bones are black. Estou de volta, galera. De volta ao Boston, como? Olha só o que, é que eu achei aqui. Várias crianças brincando e olha que interessante que tem aqui. Já tem uma patinação no gelo. Yeah, vamos ver aqui como é que funciona esse negócio. Só crianças. Olha só. Vamos ver como é que funciona para brincar aqui, quanto é que paga. Olha só. Os horários que estão abertos são esses daqui, ó, de 9h30, só na segunda que fecha 13h45. E olha aqui, os preços. 6 dólares para do adulto, crianças free. Aqui é o aluguel do patins, 12, 6 para crianças. Eu não achei caro, achei legal. Eu conversei com a mulher. É o seguinte, criança não paga, só se precisar do skate paga 6 dólares, e se eu, do skate que elas falam, patins, se eu precisar, no meu caso, o adulto, é 18 dólares, 6 da entrada e 12 do aluguel do patins. Então quer dizer, se a criança tem, pode vir pra cá, passar o dia aí patinando, hein? Show de bola, hein? Gostei dessa. E eu acho que esse aqui não é o principal, tem um local... No inverno
fica aberto mesmo. Aqui nesse parque, mas eu não sei onde é. Depois eu vou procurar e mostrar para vocês. Olha só que parque bonito. Videotaping? Yeah. Oh, wow. Say hello to Brazil. Hey, hello. How do you say hello in Portuguese? Oi, tudo bem? Wow. Wait to the... Tudo bem? Wait to the bay. Ok. Galera, eu passei no teste. You passed. Congratulations. It's passed. Eu passei. Depois de 3 vezes, eu passei no teste. Estou aqui. Olha aqui. This is book line. It's Cambridge. Cambridge. Yep. Eu fiz o teste em Cambridge, passei, graças a Deus. Tá ali alguns chineses que vão fazer o teste agora. Easy. E por incrível que pareça, o instrutor falava same language. Yeah? Same language. Yeah. Yeah. He spoke with me in Portuguese. Oh. Foi conversando o tempo todo, graças a Deus, passei. Agora vou cuidar de tirar a carteira. Show de bola. Eu dirigi a 15 milhas, bem devagar, conversando. O cara tinha trabalhado com carioca e gosta de comida brasileira e morou em Everett. E se isso influenciou, não sei. Sei que deu certo e agora eu tenho a drive license. Pode ser simples, mas eu estou tão feliz porque reprovei 2 vezes, como você sabe, por besteira. E aqui foi tão tranquilo, foi o cara, puta, show de bola, cara. Agora eu vou ver se marco para a doutora vir aqui e fazer. Só que eu esperei para fazer aqui, desde a última reprovação, 48 dias. É complicado. Demora mesmo para marcar para a gente vir fazer o teste por aqui. 2 chineses já reprovaram. É, nem tudo são flores, né? Eu disse a um deles aqui, tenha calma, porque aconteceu comigo 2 vezes. O consolo, né? Mas eu sei como é que ele está se sentindo. Passei, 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 passei. Tô chegando para pegar o ônibus, galera, mas tô chegando feliz. Cara, o chinesinho, eu fiquei com dó dele. Por quê? Porque eu sinto o que ele tava sentindo. Eu senti, aliás, o que ele tá sentindo agora, né? A namorada dele também não passou. É isso aí. Próxima vez ele passa. Bloody hell will work until the dinner bell will work until our bones are black and blue. Mix the sweet in with the sour, accumulate our working hours, punch your cards and take a shower too. É isso aí, galera. Esse foi o vlog de hoje. Não filmei muito, mas filmei o bastante, vamos assim dizer. Estou muito feliz por ter passado num teste da Drive License. Vocês sabem que eu divulguei aqui as 2 vezes que eu fui reprovado. Agora eu passei. Amanhã eu estou indo lá no departamento pagar para poder receber em casa. Que eles vão entregar nessa caixinha. Ok? Então, se gostou do vídeo, dá aquele likezinho para ajudar o DB a divulgá-lo cada vez mais. Segue no Instagram, no Twitter, no Facebook, tudo /DBMovieMake. Segue também no Snapchat, lá é DB Nasser. Valeu? Deixe seu comentário. Em Periscope é o endereço do Twitter, twitter.com/DBMovieMake. Até amanhã. Fui!